Boa noite, meus amigos, estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. Queria lembrar aqui a vocês que de 23 a 28 de maio eu vou proferir aqui em Colonel Heights, Virgínia, o curso Metafísica e Estrutura do Ser. As aulas serão realizadas no auditório na casa da professora Margarita Noyes. Onde também há vagas para hospedar até 21 alunos, portanto, com despesas bem menores do que vocês teriam no caso de ficar num hotel. É, informações e inscrições e edui, com o senhor Eduí Ferro. E-mail eduí.com.br ou pelos telefones 041 3527 0987. Ou 04199744443. Também, aqui uma boa notícia: o pessoal me avisa que é, na Igreja de São José, no centro de Porto Alegre, está sendo rezada a Missa Tridentina. É, parece que por enquanto é quinzenal, mas vocês podem se informar. A igreja fica na rua Alberto Bins, 467, no centro de Porto Alegre. Também lembrar que o meu filho Luiz Gonzaga Carvaneto, o Gugu, está realizando no Cenáculo Arquidiocesano de Curitiba as primeiras leituras de filosofia, com encontros sempre em quarta-feiras alternadas, uma sim uma não, das 19h às 22 horas. Nesse primeiro módulo serão estudados os livros as de A Defesa de Sócrates, Fedon A República e Trecho das Leis. Bravo, Gugu! As Leis é um livro importantíssimo, o um livro menos lido de Platão, por ser muito difícil. O próximo encontro vai ser no dia 11 de maio. Você pode se inscrever através do site http 2.barra Luiz Gonzaga de de Carvalho.com ou pessoalmente no dia 11, uns 15 minutinhos antes do início. Mais informações no site, não tem de carvalho.com ou pelo e-mail leituraslgcn.com.br O cenáculo arquidiocesano fica na rua Mateus Leme, número 1, anexo à Igreja da Ordem. Então. Então, o assunto da semana, evidentemente, é o, a morte do Bin Laden. Houve inicialmente quem duvidasse que se tratasse do Bin Laden, e há outras pessoas que dizem que o Bin Laden estava morto fazia tempo numa geladeira, guardado numa geladeira, e agora simplesmente o retiraram e encenaram aquela coisa. Olha, essas versões a mim não me convencem, porque a gente vê os dados que saem pela mídia de países árabes, países islâmicos. E que confirmam a morte do sujeito. Só que a história está tá contada de uma maneira tão embrulhada, como é típico, aliás, do governo Obama, que a gente sabe com certeza que tem alguma treta na história. Né? Então, em primeiro lugar, a filha do Bin Laden diz que ele foi capturado vivo e que foi abatido a tiros depois. É, embora o governo diga: o governo, não, se houvesse a mais mínima chance de capturá-lo vivo. Nós o teríamos feito. Mentira, mentira. Porque é o seguinte, todo mundo sabe que o Bin Laden, tempos atrás, ele trabalhou para a CIA. E ele conhece essa putada toda que está no governo aqui. Tá entendendo? Então, ele é um arquivo vivo da sacanagem. Né? Então, quem é que quer vamos dizer, tirar esse sujeito de lá, trazer para cá para fazer um julgamento, para deixar ele falar? Mas nunca. tá certo? Então, pegaram o camarada e, podendo trazê-lo vivo, deram-lhe um tiro na, na cuca, e resolver o problema. Então também a versão oficial do negócio, a própria versão oficial já mudou várias vezes ali no, no site da presidente da República. Né? É, tá aqui tem vários detalhes, né? Diziam que o, o líder da Al Qaeda estava armado e que ele disparou, né? Aquela história de que ele. que, que, ele, que uma, das, uma das mulheres dele foi, foi morta também, e que ele tinha usado a mulher como escudo humano, essas histórias saíram e depois foram retiradas. Né? Então, é claro que essa história toda está mal contada, é claro que foi uma queima de arquivo, e esse é o óbvio do óbvio do óbvio. Né? Agora. Os dados que o Bin Laden tinha na mão, e que podiam ser comprometedores, são de vários governos atrás, talvez do tempo do Clinton. Né? Então, quem foi que deu ordem para matar o sujeito e não para trazê-lo vivo? Então é isso aí que precisa, precisa investigar. Agora, a versão de que ele já estava morto, de que é outra pessoa, não, isso aí pode, pode esquecer. A maneira mais simples de você conferir essas coisas. É você é a velha técnica jornalística. Você ouve os dois lados. Você vê o que um sujeito diz e vê o que o outro também diz. Então a mídia árabe toda né, aceita que foi foi ele mesmo. Não só aceita como estão reclamando. Né? Também tem gente reclamando pelo mundo o Hugo Chávez, o governo brasileiro, né? não por esses motivos. Quer dizer, eu também estou reclamando um pouquinho, mas não é porque mataram o sujeito. É porque mataram antes de fazer umas perguntinhas, né? Você imagina o que que esse camarada não sabe sobre política internacional, sobre o governo americano? É um negócio de louco. É um dos homens mais bem informados do mundo. Mas olha, olha aqui, saiu na Ala Arabia. A, a, oficiais de segurança do Paquistão disseram que a filha dele confirmou que o pai foi capturado morto e baleado depois. Então aí tem coisa. Agora. O Obama deu muita sorte, evidentemente, e isso aconteceu precisamente né, quando a certidão do nascimento que ele publicou né, no site da Casa Branca começou a ser contestada e se viu ali que tinha muita coisa irregular. E pior ainda, pior ainda, no dia 2, conforme eu anunciei para vocês, houve no nono circuito de apelações a defesa oral, a, a, a argumentação oral no primeiro processo de, de ilegitimidade movido contra Obama, que foi aceito por uma corte, os anteriores não eram aceitos por dois motivos. Primeiro, é, aliás, por um só motivo formal, sempre alegado, quer dizer, não era, era algo que não entrava no mérito do processo, era uma preliminar de ordem técnica. Dizia em que os juízes recusavam o processo, alegando que o queixoso não tinha, o que eles chamam aqui standing, quer dizer, não tinha ele próprio legitimidade para apresentar a queixa, porque ele precisaria provar que tinha sido pessoalmente prejudicado pela eleição do Obama. E evidentemente ninguém podia alegar isso. Aí o Philip Berg, a própria Orly Tate, todos, todos os queixosos não tinham. Isso acontece que este processo agora foi movido pelo Alan Keyes, que foi candidato. Então eles não tinham como como negar que um outro candidato foi prejudicado, o pessoal ficava esperando para ver se o Partido Republicano o John McCain fazer alguma coisa o John McCain nunca vai fazer nada o John McCain deve ter recebido um dinheirinho para puxar o saco do Obama para servir de armazém de pancada ou de camisinha né? camisinha usada né? o Obama come a gente usando o cara e depois joga ele fora o coitado do McCain agora nunca mais se levanta politicamente né? Quer dizer, foi um suicídio, foi o canto de cisne dele. Tchau e benção, vou sair, né? faz que vai cagar esse manda. Ele desapareceu. Agora, o Alan Kiss foi um candidato minoritário, boicotado para tudo quanto é lado. Ele tinha até saído do Partido Republicano, porque não tinha mais atmosfera para ele lá dentro. Então, criaram lá um partidinho e lançaram o candidato. E, evidentemente, ninguém pode negar que o candidato foi prejudicado se tem um outro candidato né, inelegível, tá certo? Que não é investigado e passa como se fosse um candidato normal elegível. Então tiveram que aceitar. Agora, pior ainda, ninguém vai dizer que esse negócio é movido por racismo, porque o Alan Keyes é preto. Ele é um preto de verdade. O Obama é um preto, como é que diz? meia bomba, é É um mulato brasileiro. Agora, o Alan Keyes, né, é preto daqueles legítimo, até azul. Né? E, então ninguém vai dizer que ele foi por racismo, só se for racismo preto contra o mulato. Podem alegar isso também, né? Não, ele é muito preto e. O outro não é preto completamente, então ele não gosta. Podem alegar até isso, né? Então, a defesa, a argumentação apresentada pela advogada Orly Tates é uma verdadeira maravilha. Eu não vejo como escapar daquilo. Tanto que a única pergunta que os juízes fizeram são três juízes, todos nomeados por presidentes democratas. Os três juízes só fizeram uma pergunta: por que, que vocês não abriu neste processo durante a eleição, né Então, a resposta foi nós, nós tentamos várias vezes, tá certo? E os processos foram rejeitados porque não tinha standing. Agora, o candidato Alan Quis, ele só foi prejudicado mesmo quando teve a eleição, quando o outro foi eleito. Né, quer dizer, o simples fato de estar concorrendo não parecia prejudicar na hora que o outro foi eleito sem a condição de elegibilidade, então é claro que os outros candidatos se sentem prejudicados, né? E a argumentação deles é absolutamente infalível pelo seguinte: apareceu aqui, é incrível, é um documento velho, mas agora está sendo divulgado pela primeira vez, né? ah, Aliás, espera aí, eu vou fazer um negócio para vocês. Em vez de explicar só isso, eu vou ler para vocês o documento, o artigo que eu estou mandando para o Diário do Comércio a respeito. Um artigo chama-se Mico Universal. Né? Então, Droga, eu não aprendo mesmo. Cada vez que acredito em esquerdistas, acabo pagando mico. No entanto, movido por uma crença residual na bondade da espécie humana, instinto perverso que me induz a seguir Jean-Jacques Rousseau e contrariar a Bíblia, continuo tentando de novo e de novo, e tomando na cabeça com a regularidade dos ciclos planetários, econômicos, menstruais e quantos mais ciclos existam. Acaba de acontecer mais uma vez. Tão logo publicada a certidão integral de nascimento de Barack Hussein Obama, dei por pressuposto que o documento era autêntico e comecei a analisar a situação com base nessa premissa. Agora vejo que o um anúncio espetacular destinado a tapar a boca dos birthers foi isso e apenas isso um golpe de teatro. Nada mais. A certidão não é autêntica, é praticamente impossível que seja autêntica. Os erros nelas são tão gritantes, as anomalias tão vistosas, que a probabilidade de se tratar de documento genuíno deve ser calculada na base de um para vários milhões. Vou dar só sete exemplos. Depois que eu escrevi os sete, apareceu mais um que eu vou contar para vocês. É, um. As certidões de duas meninas que nasceram um dia depois de Obama e foram registradas na mesma repartição do governo três dias depois, tem números anteriores ao do distinto. As folhas de um livro de registro não se movem para trás espontaneamente. O carimbo rotativo que avança o um número depois de cada carimbada também não faz marcha ré por decisão própria. 2. O funcionário do registro civil assina com letra de criança algo que se lê ukulele, quer dizer cavaquinho, um instrumento muito popular no Havaí e isso nunca foi nome de gente. Pode ser no máximo apelido, mas quem acreditaria num documento oficial assinado Mané Porcão ou Zé das Couves? A raça do pai de Obama é designada em pleno 1961 como African, em vez de Black ou Negro, uma convenção verbal que só apareceu a partir dos anos 70 com a onda politicamente correta. 4. A assinatura da mãe vem com o nome Stanley acima da linha, entre parênteses e sem qualquer autenticação da emenda. Ou a coisa foi maquiada ex post facto, ou a senhora Stanley Ann Dunham Obama, emocionadíssima por dar à luz o futuro presidente da República, se esqueceu de seu primeiro nome na hora de assinar. 5. A data de nascimento do pai de Obama está errada. Segundo dados da imigração, no dia do registro ele tinha 27 e não 25 anos, como consta do documento. A convivência do casal Obama foi fugaz, mas não tanto que não houvesse tempo para a dona se informar da idade do marido, amante ou sabe-se lá o quê. O cara tem um número indefinido de mulheres, né? Inclusive a Universidade de Harvard tentou descobrir quantas mulheres ele tinha, né, certo? e daí a conta não acabava mais, então eles decidiram botar ele para fora da universidade, falando não é possível. né? Esse camarada com um número indefinido de mulheres. Ele é bígamo, trígamo, quadrígamo, sei lá o quê, porra, né? Uhum. 6. A certidão não contém o um aditamento referente à adoção de Obama pelo cidadão indonésio Lolo Soetoro, como a lei exige. A omissão torna o documento automaticamente inválido, mesmo que seja de origem autêntica. Aqui a lei é assim: se o menino é adotado, você tem que fazer uma averbação na certidão do nascimento. A certidão antiga deixa de ser válida a partir do momento da adoção se não tem a averbação. Então o documento não é legalmente válido. Mesmo que fosse genuíno. Então, 7. Tão logo explodiu a onda de exames técnicos que denunciava a certidão como uma fraude montada por computador, mediante superposição de camadas, a Casa Branca substituiu a versão online por uma segunda, com resolução menor, dificultando a separação das camadas, que antes qualquer cidadão podia testar facilmente com programas comuns de ilustração. A primeira versão tinha o, tinha o selo autenticador do Departamento de Saúde. A segunda, nem isso. Agora, oitavo problema que eu, quando escrevi o artigo, ainda não tinha. Chegou hoje. O nome do médico não confere com aquele que tinha sido anunciado pela Casa Branca antes. O sujeito chamava-se Roger West, agora chama-se David Sinclair. Vai explicar. Então daí tem esses oito problemas. Precisa mais? Exames feitos por especialistas em computação gráfica pululam na internet, afirmando que a certidão não foi escaneada de um documento único, mas montada por superposição de imagens. Mas agora já não são somente obscuros blogueiros que fazem esses exames. O técnico Ivan Zatkovich, da Ecom Consultants, uma empresa respeitável que é consultora da Amazon Books, afirma em definitivo que o documento foi alterado. Ele diz: Olha, eu não tenho condição de dizer, vamos dizer, se foi se algo no conteúdo dele foi alterado, mas o documento foi alterado, que não é um scanner do original, não é de jeito nenhum. É alguma coisa montada por superposição. Bem, não tenho condição de julgar isso. Mas é claro, junto com a farsa documental vem uma campanha do governo, com o amplo apoio da mídia Chapa Branca, para rotular de racista quem quer que enxergue aquelas obviedades e não consintem ceder à chantagem clássica de Groucho Marx. Afinal, você vai crer em mim ou nos seus próprios olhos? Desde que a questão foi levantada pelo advogado democrata Philip Berg em 2008, a reação do campo obamista tem sido sempre a mesma, procurar por todos os meios inibir a discussão. Cada indício mínimo, parcial e duvidoso que a militância obamista exibiu, com uma certidão eletrônica resumida, que milhares de estrangeiros também têm, os anúncios de nascimento publicados desde o um endereço que nunca foi do casal Obama, foi invariavelmente brandido como prova cabal de que varrer a conversa para baixo do tapete com a máxima rapidez era um dever cívico. Uma investigação em regra bipartidária, como se fez quando o suspeito de inelegibilidade era John McCain, foi hipótese afastada em limine, com soberano desprezo. Como ofensiva à dignidade daquele que ao mesmo tempo se pavoneava de apóstolo da transparência. Agora, o pior de tudo, que eu mencionei para vocês que ia aparecer aqui. Quando se investigava a candidatura McCain, porque o, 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 o McCain nasceu no Panamá, então havia dúvida, então ele teve que exibir lá um montão de documentos, incluindo a sua certidão original para provar que ele tinha nascido numa base americana, que é portanto território americano, e não num lugar outro qualquer do Panamá, o Congresso decidiu oficialmente que o critério para distinguir cidadão nativo era, aspas, nascido em território americano de pais americanos. Fecha aspas, ponto. Entre os que assinaram essa decisão estava o senador Barack Hussein Obama. Exigir que ele agora se submeta ao mesmo critério é, segundo o Establishment e a mídia, prova de loucura ou crime de racismo. A duplicidade de tratamento e a proibição de perguntar foram elevados à condição de princípios fundamentais da democracia. Se Obama tivesse um mínimo de decência, teria imediatamente retirado sua candidatura logo após assinar aquela decisão, por saber que, como filho de estrangeiro, não cumpria o requisito de elegibilidade que ele mesmo acabava de impor ao seu adversário. Se ele preferiu blefar, apostando que a sonsice nacional americana jamais perceberia o engodo, é porque tem o cinismo frio de uma personalidade psicopática. Repetido ad infinitum, o artigo, segurar a segunda parte, o artigo vai ser publicado em duas partes. Repetido ad infinitum, o argumento da paranoia, por mais provas que se exibam, esses loucos nunca vão parar de duvidar, é o sinal mais evidente da mafé obamista. Nenhum documento em si prova nada se não é autenticado por exame forense. E é justamente a reivindicação desse exame que faz os obamistas espumarem de raiva. Nem a certidão resumida nem a versão integral agora divulgada, ambas com graves indícios de falsificação, foram jamais autenticadas por peritos independentes. A mera sugestão de que devessem sê-lo é infalivelmente respondido com grito de racismo e apelo às questões mais importantes. Ninguém teve pressa de mudar de questões quando o alvo da dúvida era John McCain. Nem quando a mídia inteira se ocupava noite e dia da gravidez da filha de uma candidata à vice-presidência, dando a entender que era matéria de maior relevância do que a legitimidade do mandato presidencial. Agora, a ordem do dia mudar de assunto. Como se colocar os problemas econômicos e administrativos acima da Constituição e das leis não fosse o mesmo que convidar um povo a acanalhar-se, a perder, junto com o senso das proporções todo o sentimento da honra nacional. Nada me tira da cabeça que a coisa toda foi planejada de antemão para obter precisamente esse resultado. Questões mais importantes há, de certo, mas nem todas servem para encobrir as dúvidas. Como Obama obteve um cartão do Social Security de Connecticut, estado onde nunca residiu? Fraude previdenciária é crime federal. Como ele assinou em 1988 seu certificado de alistamento militar num formulário que só viria a ser impresso em 2008? Com que passaporte estrangeiro, prova de dupla nacionalidade, ele viajou para o Paquistão quando a entrada de americanos era proibida naquele país? Por que ele diz que cursou a Universidade de Columbia e se recusa a mostrar as provas disso quando nenhuma testemunha da época, da época confirma tê-lo visto por lá? E nenhum registro da sua presença se encontra nos arquivos da instituição? Por que não apareceu jamais uma só prova de que seus pais fossem legalmente casados ou mesmo de que tivessem vivido juntos por mais de algumas semanas? Quantas mulheres, afinal de contas, tinham o pai de Obama ao mesmo tempo? A Universidade de Harvard não conseguiu contá-las e achou, melhor que era mandar, era, achou que era melhor mandar os sujeito embora. Diante de tantas dúvidas, nada era mais urgente do que tapar os olhos dos curiosos. Mediante o expediente de reduzir artificialmente a multidão de suspeitas ao detalhe mais inverossímil em aparência, a hipótese do nascimento queniano, que nenhum birther de alguma envergadura jamais tomou como centro da questão, e então cantar vitória sobre os teóricos da conspiração. Na técnica herística, a falsa retórica dos demagogos e farsantes, esse truque chama-se espantalho. O sujeito monta um boneco de palha e, demolindo-o a porretadas, declara que esmagou o adversário. Essa falsificação criminosa do debate foi imitada com grande fidelidade por toda a mídia brasileira. Vocês podem procurar: Folha de São Paulo, Estadão, todo mundo né, diz que o. o Berth, procura lá o que eles chamam de Birther. É um movimento baseado na lenda de que o Obama nasceu no Quênia. Eu digo, uai, mas se nasceu no Quênia ou não, nunca foi o ponto principal. O ponto principal é esse: ele não mostrou os documentos, ele não provou a elegibilidade. É disso que estão falando desde o início. Pior. Agora que ele mostrou a certidão, agora é que está provado que ele não é elegível mesmo. E esse é o argumento da Orly Tate. Diz: olha aqui, quando era, estavam julgando o John McCain, aqui o Obama, junto com todo o Congresso, assinou um documento de que para ser presidente, o precisava ser cidadão nativo, Isso é, nascido nos Estados Unidos de pais americanos. Agora ele aparece com uma certidão que mostra que o pai dele não é americano. O pai dele nasceu no Quênia, era súdito britânico e jamais se naturalizou. Então, claramente ele é inelegível. Não tem mais o que discutir. Né? Tanto que os juízes só fizeram aquela pergunta: por que vocês não começaram esse processo antes? Então, vamos lá. A empáfia professoral com que Obama, esfregando o papelucho na cara do eleitorado, vem agora advertir os americanos para pararem de. Perder tempo com questões irrelevantes, depois de ele mesmo ter gastado um milhão de dólares do próprio bolso com esse probleminha que ele diz tão irrisório, mostra a pena que os recursos cênicos do presidente Fake são tão majestosos quanto a sua cara de pau. Sempre apostando na eficácia da cartada racial, Obama tem se permitido violar a Constituição da maneira mais descarada e constante, tendo sido o primeiro presidente a declarar guerra sem autorização do Congresso, três vezes, aliás o primeiro a alardear que ia desobedecer uma lei aprovada pela unanimidade dos congressistas, Lei de Proteção ao Matrimônio, assinada por Bill Clinton. Foi o primeiro também a duplicar em prazo recorde a dívida nacional e o preço de tudo, sem que ninguém na grande mídia desse o menor sinal de ter passado por um posto de gasolina ou por um supermercado nos últimos meses. Foi ainda o primeiro a usar as forças armadas americanas para ajudar os inimigos do país. De blefe em blefe, com o cinismo de um chantagista profissional ele vem destruindo a nação com a arte de um mestre, ares de um mestre iluminado e guia infalível, sempre confiante na obrigação geral de jamais duvidar da sua palavra divina. Agora, porém, ele passou dos limites. Nenhuma coitadice politicamente correta, nenhuma credulidade extorquida na base de chantagem psicológica, poderá obrigar os americanos a curvar-se entre uma fraude grosseira e pueril, fazendo força para não enxergar o óbvio, e repetindo a jaculatória infernal de que o rei está vestido, bem vestido, elegantíssimo. Obama, como veio dizendo há tempos, é um farsante, como raramente se viu, até mesmo nesse antro de delinquentes que é a política. Como observou Jerome Corsi, que há três anos vem estudando o caso, a certidão publicada não é o fim da celeuma, é o princípio do fim de uma carreira que jamais deveria ter começado. Com tantos políticos negros honrados, decentes e talentosos, por que tinham de escolher logo esse? A elite globalista, dessa vez, apostou alto demais no poder do ilusionismo. Por isso é que não acredito na onipotência do tão falado poder secreto. Os autonomeados donos do universo não apenas são humanamente falíveis, mas exercem a falibilidade humana em dose proporcional ao tamanho da sua arrogância. Para mim, isso é um consolo. O mico jornalístico que paguei ao acreditar na autenticidade da certidão de nascimento é nada em comparação com o mico universal... Que os fabricantes do fantoche Obama vão ter de pagar mais dia, menos dia. Então, esse negócio de usar o, o Bin Laden, né, como assim, para jogar a areia nos olhos dos outros e abafar a história da Serdão Nascimento, não funciona absolutamente. Por quê? O problema da Serdão Nascimento não depende da popularidade da causa. Não um pro, problema político, é um problema jurídico, meu Deus do céu. Então, enquanto o Obama estava lá, né, brilhando, cantando vitória, no caso, no caso do Osama Bin Laden. Nesse mesmo dia estava entrando o processo. Pela primeira vez entrou um processo. Como dizer, olha, sabe que negócio? Entrou a cabecinha. Né? O resto é uma questão de tempo. Né? Então, não tem barriga, me dói. Isso não vai ficar assim, mas de jeito nenhum. O comentarista do Washington Times, esqueci o nome, Stanley, não sei do que. É apareceu dizer, na rádio do Washington Times, dizendo o seguinte, o cara, o cara o entrevistador pergunta para ele, você acha que isso é um novo Watergate? Ele disse, mas o Watergate é brincadeira perto disso aqui. Isso aqui é o maior crime que já se fez contra o processo eleitoral americano. É uma fraude monstro. Então, justamente por ser a fraude monstro, é que o negócio o cérebro humano fica incrédulo. Olha, é a mesma coisa que no, logo antes da guerra... Ver um monte de judeu desesperado lá da Alemanha para contar aqui, juntar os milionários e contar: oh, eles estão matando judeu para caramba. Pá, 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 pá. Os milionários olhavam e falavam: Eu acho que esse filho está louco, ele está com cor da cabeça, porque quando já se viu, não saiu nada na mídia, ninguém está falando nada. Olha, esta, vamos dizer, faz parte da natureza mesmo da sociedade burguesa confiar né, na onisapiência dos meios de comunicação. O que, que são os meios de comunicação? São cinco ou seis picaretas que decidiram imprimir os papéis e vender para as pessoas para botar anúncio e ganhar dinheiro. É só isso, não é nada mais. Quer dizer, a mídia não é uma autoridade eclesiástica, tá não é uma sapiência revelada, não é um órgão científico, jornalismo não é uma profissão científica. Então, essa credibilidade da grande mídia é uma coisa assim é inexplicável, né? é um mito. Então, como acabou a igreja, como acabou a confiabilidade... Na autoridade moral das pessoas, sobra o quê? A confiabilidade. As pessoas se apegam à confiabilidade da mídia. Então, o que não saiu na grande mídia é como se não acontecesse. Veja que essa expectativa ainda fazia sentido tempos atrás, quando você tinha diferentes órgãos de mídia concorrendo uns com os outros, brigando uns com os outros. Então, aquilo que um escondia, o outro estava interessado em revelar. Porém, nos últimos 50 anos, isso acabou. Por quê? Todos os órgãos de grande mídia da Europa e dos Estados Unidos pertencem ao mesmo grupo de pessoas, que todas elas pertencem ao grupo Bilderberg. Então você tem a uniformidade total. E justamente a uniformidade total que o povo toma como sinal de credibilidade é sinal precisamente do contrário. Se não há concorrência entre os órgãos de mídia, então aquela noção de furo, por exemplo, né? quando eu comecei no jornalismo, ainda se buscava furo. Né? Depois de um tempo, a mídia começou a fugir da notícia como o diabo fora da cruz. Eles não querem notícia, eles só querem aquilo que já ter programado de antemão. É assim mesmo, quer dizer, não é que existe falsificação ou desvio. Não, não, não. Não é só isso. Falsificação havia antes saiu uma notícia falsa aqui, outra ali. Agora é tudo, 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 tudo controlado para dominar o fluxo de informações. Porque é uma lei histórica universalmente reconhecida, seguinte: pode se enunciar assim, a difusão de fatos produz novos fatos. Claro que a pessoa fica sabendo o que aconteceu, ela reage de alguma maneira. Isso quer dizer que se você calcula exatamente qual o fluxo de fato que vai chegar ao conhecimento do seu fulano, você vai controlar as reações dele. Houve até, já nos anos 80, creio eu, um estudo da IBM que mostrava como você podia produzir sintomas patológicos nas pessoas pelo simples controle do fluxo de informações. Quer dizer, isto funciona para um indivíduo em particular, quer dizer, você manda certas informações sistematicamente para ele e omite as outras. Então, naturalmente, ele começa a reagir em função das informações que ele tem e não das que ele não tem. Então, você está Indiretamente controlando a conduta dele. Então, há 50 anos a grande mídia se tornou um órgão de engenharia social. Então você não pode mais dizer, não houve fraude jornalística. A noção de fraude jornalística foi embora, porque é tudo fraude agora. Né? O você vê até que ponto a coisa é controlada. Depois que apareceram esses negócios, essas provas inequívocas de que o Obama é inelegível, os grandes sites de busca na internet todos estão sumindo com a expressão cidadão nativo native citizen não tem mais o que é isso não controle da controle do fluxo de informação para dirigir a conduta do cidadão isso quer dizer que a fraude se tornou a base do negócio não é mais a exceção não é mais a conduta criminal não o jornalismo atual ele é Fraude e só fraude o tempo todo. Então, quem quer que acredite em grande mídia é um trouxa. Veja, por que, que no caso do Bin Laden nós ainda podemos confirmar? Por quê? Porque a uniformidade da mídia ocidental ainda não abrange a, a mídia dos países árabes. Então nós podemos confrontar os dois lados, né, que são inimigos, um diz uma coisa, diz... então nós podemos confrontar. Mas no Ocidente, se você vai confrontar. O New York Times, pelo Washington Post, né, pelo Los Angeles Times, pelo Le Monde, etc., etc., todos dizem sempre a mesma coisa. Sempre! Sempre! É? Então você não tem como confrontar. Então, a unanimidade parece, para o povão, ser um sinônimo de autoridade. Olha aí, toda a grande mídia está dizendo. Mas quando nós sabemos que toda essa grande mídia pertence às mesmas pessoas, é? Então, justamente, a unanimidade, em vez de ser prova de autoridade, ela é, por si, a prova da fraude. Então, olha, regra número um, não é para acreditar na grande mídia, jamais, jamais. Mesmo quando ela diz a verdade, sempre está escondendo algum negócio, que é tudo programado, tudo, tudo, tudo. Jornalistas não são mais jornalistas, são ativistas políticos, todos eles. Qualquer sujeito que trabalhe em qualquer redação, sabe que é assim, e se ele não denuncia... É porque ele é cúmplice. Se ele denuncia, ele perde o emprego. É muito simples. Então, você vê que para... Por que, que eu ainda tenho lugar para escrever num jornal do Brasil? Um único jornal brasileiro, que é o Diário do Comércio. Por quê? O Diário do Comércio ele não pertence às mesmas pessoas. Ele pertence à Associação Comercial de São Paulo, que tem o seu dinheiro próprio e não tem satisfação a pagar para ninguém. É só por causa disso que ainda tem um único jornal. Se chega lá alguém né? Seu Otávio Frias Oliveira compra lá o Diário do Comércio, acabou a minha coluna, porra! Espera é? aí, tem alguém na, alguém na linha Alô, quem é? Olá, tudo bom? Tudo bem? Quem está falando? É Renato Belo Horizonte. Renato Belo Horizonte, diga. A mídia, Agora, o jornal brasileiro só os que vem de fora. É. Mas, mas, pois é, os jornais Brasil, brasileiros eles copiam o New York Times. E só: é o New York Times, o Washington Post e as agências. Reuters, que é uma agência comunista, a né, Associated Press, que pertence ao mesmo pessoal do, do Bilderberg, quer dizer, a fonte única. O jornal brasileiro não é pior. No Brasil ainda tem esse fenômeno chamado Globo, que aqui não tem. Que a Globo tem 70% da audiência. Aqui nos Estados Unidos, se fosse 70% da audiência, já levaria um processo por ser monopolismo. Aqui as, as televisão tem 1%, 2%. Quando chega a 10% da audiência, é recorde absoluto. Então, quer dizer, pelo menos na, nas telecomunicações, ninguém tem um monopólio. Então, aqui tem esse fenômeno do rádio. Os programas de rádio são bastante independentes. E tem até programas de televisão que são independentes. Ainda tem. Agora, jornal impresso, meu filho, não tem nenhum. É, pois é. E tem dois sites que você já citou já em outros programas, até de anos anteriores, aquele Obama site, e tem um outro também, Infowars.com do Alex Jones. Sim, o Infowars, ele, olha, eu tenho uma suspeita de que o Alex Jones é um agente da Rússia. Porque ele esconde tudo, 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 tudo quanto é podre da Rússia. E, mais ainda, os programas deles são reproduzidos na TV russa, TV russa com grande sucesso. Então, ele dá informações corretas. As informações deles são corretas. Agora, o problema é que ele esconde. Então, ele dá a impressão que toda, vamos dizer, a sacanagem do mundo sai tudo dos Estados Unidos. É. Né? Então tem muito. Veja, a. a a KGB continua em pleno funcionamento, é mais poderosa do que antes. Você vê, no tempo de Joseph Stalin, né, havia um agente da KGB para cada 400 cidadãos da União Soviética. Hoje você tem um agente da KGB, com o um nome trocado para a FSB, para cada 200. Quer dizer, duplicou o número de polícia secreta na Rússia. Eu recomendo que vocês vejam um documentário que chama The Putin System. Foi feito um jornalista francês chamado Jean-Marc tá Carré. O documentário é uma maravilha. E você vê que o Putin ele está restaurando a União Soviética. Quer dizer, o pessoal que estava no poder no tempo do comunismo continua lá, tá certo? só que com vantagem. porque quê? Encheram os bolsos de dinheiro no tempo do Yeltsin. Quem era o chefe da comissão de privatizações? Foi o Vladimir Putin. Então, deu dinheiro para os colegas todos, encheu o próprio bolso de dinheiro, e agora fica reclamando. As ah, privatizações... Foram um truque ocidental para enganar a Rússia, nós fomos cheios de trouxa. Como de trouxa? Você é trouxa! Você ganhou mais dinheiro com isso do que todo mundo. Né? Então, o pessoal que manda lá ainda é o mesmo. O controle que eles têm sobre a sociedade está aumentando, porque você tem mais polícia secreta do que antes. Então, você vê, no tempo do famoso Joe McCarthy, que denunciou que havia 55 agentes. Soviéticos infiltrados no governo, caíram de pau no sujeito. Né? 55, hoje, que abriram os arquivos de Moscou, a gente sabe que não eram 55, eram 3 mil. Hã? Quer dizer, o John McCarthy era um trouxa, ele ouviu o galo cantar, mas não sabia aonde. Ele não tinha a menor ideia do tamanho, do tamanho da piroca soviética que estava entrando no cu dos Estados Unidos e pegou de raspou o cu dele mesmo. Diga. Em relação, a, em relação ao Obama, né? Sim, ó, o Osama, o, o, o Bin Laden, é, não tem como comentar a notícia. É, é, tá, que, ele, que ele está morto, agora oficialmente ele está. Agora, como ele morreu, aí fica as duas. Esse é que é o problema, né? Como ele morreu e por que morreu assim? É, é. Tem que lembrar alguns fatos, né? Você lembra daquela recruta, Jessica, Lynch? Lembro, lembro. Você imagina na China e na Rússia tá certo? eles batiam nas pessoas até matar. Na China cortavam um o dedo, cortavam orelha, cortavam um o pé. Teve uma mulher que apareceu com os pés cortados por tentar sair da Rússia. Faziam tudo isso. Agora a mulher lá, tal da Jessica Lynch, ah, o que, que ela fez? Ah, ela pôs uma calcinha na cabeça do terrorista, coitadinho. Porra, o que, que há? Esse negócio que o pessoal tanto reclama, tal do waterboarding. É uma coisa que é usada normalmente em treinamento de soldado, de Marina americano. O cara tem que passar pelo waterboarding. Agora, se você faz a mesma coisa com terrorista, assassino. Ah, não, isso é violar os direitos humanos, isso é tortura. Eles não sabem o que é tortura. Puta que pariu. Marinha americana, num território de montanha, a mais ou menos mil quilômetros de distância ao norte do mar, é muito estranho. É muito estranho mesmo. E a gente, taticamente, não se sustenta, sabe? A não ser pelo fato de que vão usar o, o David Camp para justificar que jogaram o corpo no mar. Isso também é e aí, quando a gente faz algumas contas assim, aqui, aqui, o esquadrão de um inovação lá do, do, da casa do Obama, eles viajaram por helicóptero, né? com a turma de helicóptero 3 ou 4. E a velocidade desses helicópteros de, de transporte de troca é mais ou menos aí, uns 300 km por hora. Sabe? Então, você faz a conta de distância dentro de velocidade, essa operação de sair do Paquistão, de, de, de sair do Sigmaistão, de ir para o Paquistão, e depois de voltar para chegar até no mar e jogar o corpo, isso daí dá mais de 12, 15 horas de atividade contínua. É muito. Tu, não, tudo. tudo. A única coisa certa é o seguinte: o Bin Laden morreu. Nada sexta, o, o A única coisa certa é o Bin Laden morreu. O resto está tudo repleto de contradição, de ocultação, de camuflagem. É Mas isso aí é o governo Obama, pô. o governo Obama é assim desde a sua origem. Se a própria história do presidente da república é só camuflagem e mentira, então a gestão dele vai ser todinha assim. Fotografia, exame de DNA, qualquer Não, exame de DNA prova que alguma pessoa era o Bin Laden. Claro. Né? Alguma pessoa, não necessariamente aquela. Note bem, tem aquele negócio do, do Abraham Lincoln de que você pode enganar algumas pessoas durante algum tempo, mas você não pode enganar todo mundo o tempo todo. Olha, é, isso é verdade, mas acontece o seguinte: você pode enganar as pessoas até aquele ponto em que a revelação da verdade já não tem mais consequências. E é exatamente isso que o pessoal aposta. Você pensa que eles esperam enganar todo mundo sobre a história do Obama, sobre a morte do Bin Laden eternamente? Não. Só pelo tempo necessário. Você viu o raciocínio do nosso ex-presidente da República o Lula, a respeito do Mensalão. Houve a denúncia do Mensalão, a denúncia foi aceita pelo tribunal, quer dizer que agora oficialmente os caras são réu de crime e perguntar para o Lula o que que o senhor vai Ah, não tem problema, isso aí vai levar 50 anos para ser julgado. Então eles não querem esconder eternamente, só querem esconder por 50 anos. Você, tá você vê o Council on Foreign Relations, quando foi fundado, durante os seus primeiros 50 anos de funcionamento, 50 anos, Ninguém soube que a coisa existia. Não saiu uma só palavra em nenhum jornal, noticiário de TV ou programa de rádio durante 50 anos. Só que eram membros do CFR todos os principais donos de jornais e canais de televisão. Então não saiu. Na época a mídia não sabia. A mídia sabia. Era ocultação premeditada. Claro que eles sabiam que não iam poder esconder para sempre. Só esconderam durante 50 anos. Para acabar com essas guerras, retrair com essas tropas, porque o, o inimigo número um foi burro. Então, para que ter tropas nesse país? É, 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 Mas como... eles, não vão, eles não vão poder fazer isso, por quê? Porque agora. é para tirar o país do déficit ele importa. Porque do jeito que indo. Mas o Obama não quer acabar com o déficit. Ele é o criador do déficit, pô. Mas isso é a coisa mais óbvia do mundo, porque ele não participou daquela operação baseada na estratégia Cloward e Piven, que a ideia era demolir a previdência social americana através, vamos dizer, da inscrição de um número excessivo de pessoas, você é distribuir mais benefícios do que a previdência tinha recursos, e demolindo a previdência, demolir os bancos e criar a crise geral. O Obama trabalhou oficialmente para isto. Então, agora que ele está na presidência, o que ele está fazendo? Está aprofundando a crise. O Obama é evidentemente um traidor, é evidentemente um agente estrangeiro, mas é uma coisa mais óbvia do mundo, pois agora não está fazendo guerra para favorecer inimigos dos Estados Unidos? Está tá aí na, na, na Líbia, no Afeganistão, na costa do Marfim, no Egito, tudo tudo quanto é lugar, está apoiando a fraternidade islâmica, meu Deus do céu, que é o principal centro da atividade anti-americana no mundo. Então, ele não precisa acabar com as guerras, primeiro porque ele quer gastar dinheiro, ele quer gastar bastante dinheiro. A função dele é demolir a economia americana e, de, e mais ainda, envolve as forças armadas americanas em guerra atrás de guerra e ao mesmo tempo diminui o orçamento militar. Que o que é isso? O que é exatamente o que agora está acontecendo, porque eles estão falando que mesmo tendo matado o inimigo número um, Terroristas ainda estão soltos, ainda tem que combater todo mundo, logo. mas é que está militarmente a morte do Osama Bin Laden não significa porra nenhuma. Osama Bin Laden está praticamente aposentado, os caras que estavam na ativa eram outros. O Osama Bin Laden é um símbolo apenas. Então, a Al-Qaeda está <laughs> mais armada do que nunca e já prometeu aqui um holocausto nuclear no, no território americano. E eles vão fazer. Eu não tenho a menor dúvida que vão fazer. Então vamos em frente. Obrigado pela sua colaboração. Agora, olha aqui que coisa maravilhosa. O cantor e compositor Simoninha é o convidado de hoje no projeto A Filosofia do Rock, que discute a relação entre o gênero musical e os pensamentos filosóficos do Centro Cultural Banco do Brasil. Simoninha participa do debate dedicado aos Beatles e ao filósofo Ludwig Wittgenstein. Olha só. Por outro lado, Elisa Gardiulo, vocalista e guitarrista da banca Dominatrix, vai discutir as mulheres na, na história do rock, de Jane Joplin as bandas de mulheres. Blá, blá, blá. E no dia 5 de julho, Ted Correa, do grupo Nenhum de Nós, participa da discussão sobre a banda Legião Urbana e o filósofo francês Michel Foucault. Tá certo? Então, eles têm que chamar o Paulo Guiraldelli, porra, para ele ir lá e apresentar a sua teoria de que Michael Jackson é o grande pioneiro da filosofia no mundo por ter inventado novos movimentos pélvicos, né? como é que vocês não, não, não convidam o Paulo Girodelli, Por que injustiça? Que injustiça? Agora está aqui o presidente Álvaro Uribe reclamando porque mais um comandante militar foi condenado, tá certo? Pela sua, pela pelo seu descaramento de de tirar os terroristas que ocupavam o Palácio da Justiça em Bogotá em 1975, Quer dizer, já está lá o Coronel Plaças na cadeia por não ter feito. sem ter cometido crime algum, algum, algum. E agora botaram lá o general Jesus Armando Arias Cabrales pela mesma coisa, acusado de dar sumiço a 11 cadáveres. Quando já está provado que esses cadáveres estão guardados lá na universidade, o próprio médico-legista da universidade confessou isso aí! Quer dizer, foram os próprios acusadores que deram sumiço aos cadáveres e estão acusando os milicos e botando milico na cadeia. Quer dizer, a guerrilha perde no campo militar, mas ganha na base do truque jurídico e da mídia. Né? Olha, eu queria recomendar a vocês o artigo, que, o comentário em vídeo que o Zé Nivaldo Cordeiro fez sobre o artigo do FHC. Ele diz lá umas coisas que o FHC tem que ouvir mesmo, tá Diz é. que o FHC, a análise que ele faz da situação é totalmente vazia. Agora, aliás, outro dia, peraí, vou falar em totalmente vazio, né? Agora, peraí, ih, caramba, peraí, ih, eu tava falando da filosofia no Brasil. A semana acadêmica de filosofia do curso de Toledo, Paraná, provo promove nesta semana uma palestra sobre diversidade seguida de uma performance de drag queen, hum? Olha o que... É? Isso aí é filosofia no Brasil. Você entende por que, que eu não sou filósofo, porra? Por que, que eu só sou filósofo, entre aspas? Filósofo de verdade é essa drag queen, é esse pessoal do, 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 da banda roqueira, tá certo? É, é o Paulo Giraldelli. Esses são filósofos de verdade, tá entendendo? Por quê? Porque eles têm né, um atestado passado por outro tão analfabeto quanto eles. A gente vai lá, frequenta quatro aninhos de um cursinho e sai lá com certificado de filósofo. Puta que pariu. Onde é que vai parar esse negócio? Então... Peraí, tem alguém na linha. Alô? Alô? Oi, professor, tudo bem? Tudo bem? Aqui é o Thiago. Como vai? Tudo em ordem. Professor, é, eu gostaria de comentar uma situação que aconteceu comigo essa semana. Na verdade que aconteceu no ano passado também eh, e culminou essa semana com uma coisa ridícula, que é o um anti-americanismo aqui no Brasil. No ano passado, na época da Copa do Mundo, eu comprei camisas de várias seleções, comprei camisas da Copa do Mar do Mar da França, da Itália, Portugal, porque eu pois é você vê o, o, o anti-americanismo do brasileiro é uma coisa assim é sem fim é absolutamente psicótico é? Não teve, não teve aquele negócio do rock, festival de rock, né? tava lá os caras cantando rock e tomando Coca-Cola o dia inteiro, né? Quer dizer, tomando banho de cultura americana. Daí apareceu um sujeito com a bandeira dos Estados Unidos e todo mundo vaiou. Quer dizer, eles não sabem que rock é americano, eles não sabem que Coca-Cola é americano, né? Quer dizer, é coisa absolutamente psicótica. É coisa de um país que tem um complexo de inferioridade inteiramente justificado. Né? Eu tava com a camiseta pressão de talvez. Pois é, daqui a pouco você eu pode passei... ser preso, você pode apanhar na rua porque tá com a camiseta americana, porra. Passou do limite, ficou um dica. Outro dia eu tava com aquela camiseta que ficou famosa até que o violênio usava, lá, a Ilock New York e tal, que eu trouxe de quando eu tava. Porra, eu pessoal tá na rua. Toma cuidado, toma cuidado, que eles vão bater em você, rapaz. Toma cuidado. É. E todo mundo quer vir pra cá, todo mundo quer vir pra cá, aqui tá cheio de brasileiro, um monte de vagabundo, filha da puta, que entra aqui ilegalmente, depois de um ano o cara tem casa, três caros na porta, o emprego, tá ganhando dinheirão e falando mal dos Estados Unidos o tempo todo, é impressionante, impressionante. Moro aqui, América do Pois é. Mas é isso, só para deixar esse comentário. Muito obrigado pela sua colaboração. Futebol, senhor. Pra você também. Agora, olha aqui. Chega aqui, saiu na revista Ideias um artigo: Curitiba manchado de sangue. Né? Curitiba já é praticamente a cidade mais perigosa do Brasil, né? Desde que o governador Roberto Requeijão é, fez aquela campanha de, né, de, de devolva suas armas. Como devolver? A arma já foi do governo, por acaso? Foi o governo que me deu de presente. Como é que eu vou devolver? Eu estou doando a minha arma. Né? Então, aquela doação de armas. A Curitiba foi recordista de doação de armas para o governo. E o Requeijão, então, né, saiu cantando vitória. Está vendo? Aqui nós vamos acabar com a criminalidade... Pra... Pronto, a criminalidade se duplicou. Exatamente como aconteceu na Inglaterra. Na Inglaterra fizeram, proibiram todo mundo ter arma, pronto. a Criminalidade quadruplicou. E assim por dentro, vai ser assim em tudo quanto é lugar. Aqui nos Estados Unidos você tem estudo após estudo que mostra onde a população tem mais armas, você tem menos crimes. Por um motivo óbvio, né? Nem preciso explicar por quê. Então, olha o seu requeijão, olha o que você fez aí. Olha a merda que você fez, a merda. Agora coma, desgraçado. Oh, o requeijão, o pessoal vive batendo nele e ele não aprende. O dono chega um, vai lá dá uma porrada no requeijão. Né? Ele sai correndo e diz que faz isso porque... Aí eu só avesso a violência. Né? Porra, o que, que é isso? Puta merda. Né? E... tá aqui o, o site, o blog Frente Ocidental... HTTP2.barra barra, barra frenteocidental.com publica a lista das vítimas dos terroristas, que o pessoal esquece. né? Daí o pessoal assim, só terrorista morreu. Né? E eles morreram porque eles começaram matando gente, porra. Eles não soltar a bomba no aeroporto de Guararapes, que matou um monte de gente. A bomba era para o Costa e Silva. O Costa e Silva estava a quilômetros ali. Então, ah, não tem o Costa e Silva, vai qualquer um, explodiram qualquer um. Não tem aquele tal de Armando Lové, o cara que não sabia de merda nenhuma estava andando na rua, pronto, explode uma bomba na porta do consulado americano. Quantos americanos morreram? Nenhum. Mas tem até um tal do brasileirinho, Antônio. Armando Lové, que perdeu a perna. Né? Levou 30 anos para receber uma indenização de merda, parece que é 200 reais por mês, que eu mandaria enfiar no cu. A família do, do, do soldado Mário Cosel filho, também levou tanto tempo para receber indenização de 200 reais por mês que o pai do Marcos já ficou deprimido e morreu, né? Então você tem aí toda uma história de sofrimento né, de maldade e sofrimento causada por esses bandidos que agora ficam se fazendo de vítima, Donas Dilmas e não sei quantos, não sei quem mais. Ah, puta que o pariu. Né? Agora tá aqui, ó, seu é Requeijão. Né? Um aposentado Aqui em Porto Alegre, foi lá assaltado, deu uns tiros nos ladrões e evitou assalto. Mas é a coisa mais óbvia do mundo, porra. A minha própria casa, quando eu morava lá em Santa Cruz da Serra, que é, assim, é dois metros do cu do Judas, né? E eu fui lá, eu comprei a casa, estava com um dinheirinho na eu comprei a casa e saí perguntando para os vizinhos: aqui tem violência? Eles falaram: não, aquele lugar pacífico, Porra. Tinha metralhadora a noite inteira naquela porra, tá entendeu? O som da metralhadora só era obscurecido por um vizinho maluco que criava um leão. Então você acordava. De noite era metralhador. Cinco horas da manhã, o porra do leão começava a urrar pedindo: Cadê minhas galinhas, porra? É. Então ninguém podia dormir naquela merda. Então entraram lá os fulano na minha casa. Feliz... Felizmente, se eu não estivesse armado, porque eu tinha ganho um revólver presente. Se eu não tivesse, armado, estaria morto, morto, morto. Tem muita gente que quer festejar isso, mas eu acho que eu não. Então, eu acho que acabou o nosso tempo. Até a semana que vem. Muito obrigado.